Agora, como é sexta-feira, também é dia do nosso quadro Sessão Pipoca e dessa vez prepara, porque tá cheio de spoiler, PH caprichou. Roda! Fala pessoal, tudo bom? Oi PH! Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, cadê a pipoca? Sessão Pipoca, hoje é sessão sem pipoca. Os orçamentos foram contidos e... Na verdade, a gente gastou na vinheta dos Vingadores. É, tá certo. Começar aqui o nosso Sessão Pipoca dessa semana e hoje, a autoria toda de PH, vamos falar justamente de universo Marvel. Marvel. Porque a última vez que vimos Peter Parker, ele estava muito encrencado. Afinal, depois de salvar seus amigos e impedir o plano de mistério em Homem-Aranha longe de casa, o adolescente teve apenas um breve momento de paz. É, quando eu deixar Mary Jane, antes de um boletim icônico, que o Dr. Mistério fez uma bagunça enorme, mudando totalmente o roteiro e colocando Peter Parker como se fosse um criminoso. O jornalista do Clarim Diário mostra para todos um vídeo no qual responsabilizou por toda a confusão na Europa, apresentando provas adulteradas. Exatamente. E ainda revelou sua identidade para o mundo todo, ou seja, o até então amigão da vizinhança, o desconhecido, virou um inimigo público e um alvo ambulante. Beleza, mas aonde vamos chegar para falar sobre isso? Estamos chegando. É agora que vem o assunto da semana, Sessão Pipoca desta semana, porque a Marvel lançou, justamente na semana em que estamos, o trailer oficial de Homem-Aranha Sem Volta para Casa, após uma versão inacabada ter sido vazada por esses dias agora no TikTok. Pois é, e para os fãs do herói ficarem felizes, cuidado com o spoiler para quem não viu, mas é impossível alguém não ter visto. Inclusive, temos um trecho desse trailer para colocar. Roda aí. Não, edição, não é esse não. Olha a lambança, não é esse. Bota o certo agora. Hello, Peter. É isso aí, já podemos ver o Doutor Estranho e o retorno do Doutor Octopus, um dos maiores vilões da história do cinema, visto em Homem-Aranha 2 de 2004. Pois é, tempos depois, o trailer começa com Peter Parker preso após o que vimos justamente naquele filme, Homem-Aranha Longe de Casa, quando o mistério dedurou a identidade do herói. Pois é. Sem muita ideia do que fazer, Peter vai falar com o Doutor Estranho, perguntando se teria um outro destino possível. E mais uma vez, meu amigo PH, lá vamos nós de novo com o Doutor Estranho, observando todos os futuros e bolando justamente o quê? Um feitiço, de forma a como livrar o adolescente. A pergunta é, o plano vai dar certo? Não sabemos exatamente. A pergunta que está pairando depois desse trailer que vazou é justamente essa. Mas o que temos certeza é que a partir daí, finalmente, o multiverso será criado no universo cinematográfico da grande indústria Marvel. É isso aí. Nós mexemos com a estabilidade do espaço-tempo. O multiverso é um conceito amplo e é assustador como sabemos pouco sobre ele. O vilão interpretado por Molina, no final do trailer, prestes a atacar o protagonista, Octopus, foi o vilão principal em Homem-Aranha 2, lançado em 2004. O filme é considerado um dos melhores do cinema de super-heróis e traz Tobey Maguire como herói. É a grande sacada desse filme, inclusive? Olha, aí é que fica a dúvida. Uma grande dúvida. Mais uma grande dúvida. Pode ser que sim, pode ser que não, porque além de ter descoberto essa volta desse vilão, também tem muitas teorias por aí que mostram outros vilões dos outros filmes também. Já que você falou em teoria, essa tal
teoria da conspiração. Será que esse trailer realmente vazou? Ou será que não é mais uma jogada de marketing da própria Marvel? Pode ser. Pode também não ser. Já que a gente tá nessa onda de dúvidas, essa é mais uma. É. Eu arrisco dizer que é... jogada, marketing, né? Jogada. Arrisco dizer que sim. Bom, se é marketing ou não, a gente não sabe. Mas o que é fato é que a Marvel está mais uma vez abrindo o multiverso e deixando os fãs e admiradores pelo mundo loucos, curiosos, bravos, felizes, irritados. Com certeza. Bom, se você gostou, deixe nos comentários e comente o que você achou sobre isso, suas teorias, suas ideias sobre isso. Até... Você tá bravo, você tá gostando? Você pode reclamar, porque semana que vem a gente pode comentar sobre isso. É, pois é, aqui na live ou no canal do YouTube. Isso mesmo. Então tá bom, semana que vem a gente traz mais informações do mundo do cinema aqui no Sessão Pipoca. Até lá. Bye. Pronto, fechou? Fechou. Ah, estava curtinho, né? É, porque na verdade não é um... Não tem nem o que falar também, né? É, eu acho que agora está tudo ok. Antes de mais nada... Tranca aí. Arruma aí. Podemos? Tá legal? Tá legal. Então vamos. Tá, vamos lá. Tem que bater palma não, né? O meu controle falhou. Amigo. Não vai? Pra cima ou pra baixo? Falhou! Pera aí. Aí, tá indo. Vai. Deixa eu pausar, pausei. Bom, sensacional é que a Marvel abrindo o multiverso e deixando os fãs e admiradores... Ah, errei. Já pode rodar, já. Pera aí que eu errei essa bagaceira. Deixa eu ver o que é. Aí entra aquele da zoeira. É. Isso. Aí agora você pega e fala, não, não é isso não. Tá. Aí, você fala, não, não é isso. Não, quer que eu corrijo? Eu falo, não, não é isso não. Peraí, põe o certo. Quer que eu falo? Você Sim, fala? Pode falar. Pois é. É como que eu falo? Clarim? É, clarim diário. É isso aí, já podemos ver o doutor... É isso aí, já podemos ver o Doutor Estranho e o retorno do Doutor Octopus. É, podemos ver o retorno do Doutor Octopus. Ai, de novo. Ai, peraí. Onde que é? Tá, é isso aí. Vendo isso, a gente pode ver o... Pera aí, amigo, faz de novo. Ah, eu tô confundindo o retorno do menino ali. É. É, mas é nessa podemos. Parte. Ali, ó, já podemos ver o Doutor Estranho. E 3, 2, 1. Ei, a gente se diverte fazendo Sessão Pipoca. Você pensa que a gente não se diverte aqui na frente das câmeras? Por trás, mais ainda, minha gente.